em jogo. Enquanto que também tá em jogo aquela onda massiva de minions lá em cima. O Aizer pode levar, ele já tá recuado. O Meganar tá próximo, então ele é muito efetivo também durante essa batalha, caso ela aconteça. E já foi tirado o dragão do covil. E agora? É 50-50, eu acho, hein, chefe. Rapaz. Ai, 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 ai. Tem que ficar de olho. FNB pro lateral. Vai tentar. A base vai avançando. TP, TP, TP do Aizer. Foi embora. O FNB vai junto pra tentar defender. Tentou segurar, mas ele acabou não conseguindo fazer muita coisa por ali. Vai tentar garantir a entrada por aqui, mas pelo tempo ainda tá vivo. Garante eliminação em cima do Carioca. Vai cair no peça-peça, mais uma eliminação agora. Tira um pouquinho nas mãos do Netuno, mas vai tentar acabar o jogo do outro lado. Ressurreição aqui. O Netuno garantiu bastante eliminação. Tem um pouquinho na jogada ainda, que é o quadro. Tá lá! Quadro!